E seguindo aqui, gente, já que o assunto é vacina, ó, chega hoje em Minas Gerais mais vacinas contra a Covid-19. Cadê o Vitor Duarte, que tem os números aí das vacinas que vão chegar aqui no estado hoje? Pois é, Boia, 841.960 doses de vacina contra a Covid. Esse é o 31º lote enviado ao estado de Minas Gerais e vai ter, e conta com doses da Pfizer, AstraZeneca e também da Coronavac. Essas doses estavam previstas para chegar hoje de manhã lá em Belo Horizonte. Eu conversei com a representante, com o responsável, né, da Regional de Saúde aqui, responsável pela comunicação, e ela disse que essas doses vão chegar lá em Belo Horizonte hoje, vão para a central de frios do estado, né, onde ficam armazenadas ali antes de serem distribuídas, e a partir daí elas vão ser distribuídas para as regionais, inclusive aqui para a Regional de Juiz de Fora, né, que atende aí 37 municípios. Porém, a Superintendência Regional de Saúde ainda não sabe quando isso vai acontecer. Pode ser que seja amanhã ou pode ser que seja na quinta-feira. Com certeza a gente vai acompanhar e vai trazer aqui para vocês quando essas doses chegarem aqui na Regional de Juiz de Fora para ser distribuída pelos municípios da nossa região, né, Boia? Tá certo. É só ficar ligadinho aqui nos nossos jornais e também nas nossas redes sociais que você vai ficar por dentro de quando as doses vão chegar aqui na Regional de Juiz de Fora.